sim. Então vai pegar a placa agora, né? Ui, sim. Sim, esse aí é o kit da robótica que a gente recebeu. A gente recebeu pelo correio, veio direitinho e agora a gente já tá usando. Podemos começar. Tá piscando. Certo, vamos continuar. Ah, vai seguir. Olha, tá piscando mais rápido mesmo. Aí, ó, tá pra... Aê! Muito bem! É porque esse negócio não tava na mesma linha desse e esse tava no lugar errado. Muito bem! Primeiro desafio concluído. A robótica acendeu o LED. Positivo o LED aí. Porque...